Ora para todos então, bom dia, boa tarde, boa noite, e conforme o horário local que virem este vídeo, um grande abraço com todo o carinho e respeito, especialmente para nossos imigrantes em todo o mundo. Muito obrigado por se inscreverem no meu canal do YouTube e vamos mostrar aqui mais um vídeo por terras do Funchal, nomeadamente Santa Rita, São Martinho de Santa Rita. E um pouco mais devagar para nós apreciarmos esta linda paisagem. Santa Rita, Arieiro, Ribeira Brava, Quinta Grande, eu vim para a Siri. Espetaculares as imagens. Aí estamos então, Santa Rita. Márcio Amar a cantar aqui para todos nós. Um grande abraço para este grande homem da Camacha. A Camacha não é só folclore, mas também tem música para todo mundo. E aqui temos o Banho Espreira, que já tem mais níspero do que folhas, veja lá, à beira da levada. Nem dadas eles querem. É verdade. Vamos entrar em breve no Conselho de Câmara de Ovos. Terra das bananas é aqui mesmo, em todo lado. Deixa para lá a razão. Um pouco mais devagar para todos apreciar esta. Eu ainda não tomei poncho, ainda tenho a voz rouca, tem que tomar ponchezinho. Mas pronto, para apreciar aqui esta na. Espetacular estas imagens para todos vós. Aqui a via rápida, ou chamada via reservada, que é o segundo código de estrada que nos diz. Desta maneira chamamos via rápida, toda a gente gosta de andar rápido e vive numa ilha. Ora, Ribeira Brava, Quinta Grande, Câmara de Lobos para a direita. Vamos ficar para outra vez. Direito de Câmara de Lobos, Jardim da Serra. Temos que ir a fazer uma visita em breve, se Deus quiser. Aqui também temos uma saída que vai diretamente para o Estreito de Câmara de Lobos. Câmara de Lobos aqui embaixo, Jardim da Serra. Vejam lá os nomes. Para o teu sabor. Continuamos sempre mais um bocadinho até ao túnel do Cabo Girão, que vem agora a seguir, e aqui temos à esquerda um sítio muito mais bonito da Ilha Madeira, a nível também da agricultura, espetacular esta área, nós vemos aqui à esquerda, que é a Caldeira, uma das zonas bem cultivadas ainda cá na Ilha da Madeira, que é a Caldeira, vem agora aqui à nossa frente, à esquerda.
também tem um vento das freiras aqui em cima. Espetacular, um pouco mais devagar para se verem. Lá em cima à esquerda fica o Carvilhão. Todo amarelinho destas flores da primavera está a chegar. E planta-se um pouco de tudo, desde morangos, bananeiras, cana-de-açúcar, cebolas, batata, semelha, é verdade. Aquilo não chamam semelha, é meio que pause, não? E aqui à direita temos então a Quinta Grande, saída para o Cabo Girão, muito bonita. Também aqui embaixo tem um sítio muito bonito para visitar, que é o teleférico. E a feijão de... Márcio Amar aqui cantar para todos nós. Um grande abraço para este grande cantor cá da Ilha da Madeira. Espetacular aqui o campanário Ribeira Brava. Estas imagens para todos vós, um grande abraço para toda a gente. Lembrar que pode continuar sempre a ver os vídeos que tenho no canal do YouTube, tem o nome de Gama Madeira. Só basta escrever Gama Madeira na página do canal do YouTube. Por favor, subscrevam o canal, gostaria muito que o fizessem para continuarmos este projeto com pernas para andar. Ok, vamos então continuar aqui o nosso vídeo, que é claro, nós todos fazemos um pequeno intervalo, também não tem nada para ver. Não há muita coisa que veja. Então continuamos aqui. Espetacular com esta gente. Ribeira Brava, 4 km, São Vicente, 18, não é? Muitas destas casas aqui não têm estradas, se for tudo material, se cartão às costas, não tem estradas. Muito dinheiro de imigrantes investido nestas casas em Volteiro da Madeira. Esta árvore está aqui, que é que apanhaste isto para perceber do mundo? A árvore está toda abrigada. Vamos agora então até a Ribeira Brava e vamos parar este vídeo por aqui, porque já vai muito longo. Grande abraço para todos vós, desde aqui da Ilha da Madeira. Para o nosso cantor Márcio Amaro, pela sua música, a todos nós ouvirem, e bem-aja para toda a gente. Subscrevam o meu canal e um grande abraço para todos vós. Um bom domingo, muita e muita boa saúde. Até à próxima. Felicidades a todos. Tchau, tchau.